professor Pedro Rocha aqui. A gente viu, né, o vídeo demonstração da música Hallelujah, mas vamos chamar de Aleluia, que é mais fácil a pronúncia. É uma melodia relativamente simples, com acordes também simples. Tem um dedilhado a ser observado. Eu já coloquei ali no vídeo apresentação bastante elementos assim que já ajudam, né, que já tem ali a demonstração dos acordes, do dedilhado e do solo, tá bem? Eu vou então ensinar agora o solo. Até vou abrir aqui para mim a partitura igual a que vocês vão ter para baixar aqui disponível, tá? Vamos lá. As duas primeiras frases da música é uma frase que se repete, tá? Que é isso aqui. São as notas Si, Ré e Mi. Si, corda 2 solta, Ré, corda 2, casa 3 e o Mi, corda 1 solta. Então, a primeira e a segunda frase da música são. Si, Ré 4 vezes, Mi 3 vezes. Isso soa assim. Agora a gente vai para a próxima frase, compasso número 4, 5, 6. Essa frase a gente vai começar no Ré, que é a corda 2, espaço 3, uma vez. Depois, 5 vezes o Mi, que é a corda 1 solta. Vem no Ré, agora entra uma nota nova aqui, o Dó, que é a corda 2, faço 1 e volta no Ré, Ré. Isso soa assim, essa frase soa assim. Avançamos, agora nós já estamos no compasso 7. Eu vou fazer o compasso 7, o 8, o 9 e o 10 junto, porque é uma frase que uma vai completando a outra, tá bem? 4 vezes Ré, 2 vezes Mi, 2 vezes Fá sustenido, 3 vezes o Sol, que é no espaço, corda 1, espaço 3, Mi, corda 2, espaço 5, volta no Sol, corda 1, espaço 3, Lá. Duas vezes, que é a corda 1, espaço 5, volta no Sol, Lá de novo duas vezes, Si, duas vezes, que é no espaço 7 da corda 1, mais uma vez Si, duas vezes Lá, Sol. Então essa frase soa assim. As notas dessa frase são o Ré, que é a corda 2, espaço 3, Fá sustenido, corda 1, espaço 2, Sol, corda 1, espaço 3, Lá, corda 1, espaço 5 e o Si, corda 1, espaço 7. E encerra no Sol, que está na corda 2, espaço 8. E agora a gente já vem para o que seria o refrão, a parte mais conhecida da música, que é assim. É bem simples. As notas da primeira parte desse trecho são Si, Ré e Mi somente. Si, Ré, Mi. Si, corda 2 solta, Ré, corda 2, espaço 3 e o Mi, corda 1, solta. Então fica. Si, Ré, Mi, Mi. E agora tem a resposta dessa frase, que é o contrário, é Mi,
Ré, Si, Si. É como se fosse, eu sempre falo para os alunos, é uma escadinha que a gente sobe e desce. Repete isso. E tem esse arrematezinho. Assim. Lembrando que a partitura, né, vai estar disponível ali no na descrição do vídeo, para download. Só clicar ali no link já baixa. Vamos agora então para os acordes dessa música, tá bem? Basicamente, são acordes simples e um dedilhado que eu preciso um pouquinho de atenção que eu quero explicar. A música começa com dois acordes, uma introdução de Sol em Mi menor. E esse dedilhado ele vai se manter por toda a música, que é um dedilhado assim, ó. Considerando o acorde Sol, corda 6, corda 3, 2, 1 e volta, 2, 3. Então fica, ó. Tu desce e tu sobe. Então. Isso combinando os dois acordes da introdução fica assim. Esse dedilhado acompanha a música o tempo todo, tá bem? O que que acontece? Tem um único compasso ali que tem dois acordes, é o compasso número 7. Vou colocar aqui a música para ir tocando junto e explico quando chegar nele. Sol, Mi menor. Sol, Mi menor. Sol. Aqui. Dó igual Ré, Sol nesse compasso, ó. Esse compasso tem a particularidade, ele tem três acordes por compasso, então a gente não vai conseguir completar, fazer o dedilhado completo, a gente vai ter que subdividir. Duas possibilidades, tá? A gente faz isso aqui, ó. No Dó e no Ré a gente faz só para baixo, tocando o bordão e a corda 3 simultaneamente, e depois corda 2 e corda 1, mesma coisa com o Ré. Então fica o Sol normal. Ou se quiser também dar um pouco mais de impacto, pode fazer. Tocar para baixo. Depois volta tudo ao normal. Mi menor, Dó, Ré, Si menor com sétima, Mi menor com Ré, que é tudo solto, e aí entra no refrão que já é Dó e Mi menor. Esses acordes todos são acordes, né, bem simples, vão estar também ali na partitura, tá? Eu só queria falar a respeito do Si menor com sétima, né? Porque ele é um acorde com pestana. E alguns alunos, ó, alguém que está iniciando, pode ter uma dificuldade de fazer. Então, ele tem uma possibilidade, tá? Vamos pensar que o acorde de Ré e o acorde Si menor com sétima, a tríade, as notas são as mesmas, muda o baixo. O Ré, Si menor com sétima. Assim, a grosso modo, pode ser que o Si menor com sétima é um Ré com baixo em Si, né? Embora isso não está correto de falar, mas para ter uma visualização, assim, né? Teoricamente não existe o Ré com baixo em Si, né? Mas para ter uma visualização da parada, Ré, mudei o baixo para Si, eu tenho um Si menor com sétima. Mas considerando que alguns alunos podem ter dificuldade na pestana,
Quando chegar nessa parte do Ré, Si menor com Si, ao invés de fazer o Ré com esses dedos, a gente faz com esses e deixa esse aqui sobrar para depois ele entrar aqui no Si, ó. Ficando assim. Tá bem? Outra possibilidade, faz o Ré aqui, ó, para já ir treinando a pestana. Fecha a pestana aqui, ó. E aqueles que conseguir fazer direto, beleza. O que eu quis apresentar são passos da evolução da pestana para que o som saia, né, limpo, bem definido. Tá bem, moçada? Então essa era a explicação. O vídeo, o que inicia a música está bem explicado. Assim, eu botei já a partitura, os acordes, tudo num vídeo só que fica fácil visualizar. Era isso. Se esse conteúdo foi proveitoso, quiser dar uma força aí, se inscrever no canal, compartilhar, a gente agradece. Tchau!